يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا استمعوا زيرموس إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم este قرآن conduz ao que é mais certo ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات e anuncia as boas novas aos crentes, aqueles que praticam boas ações. Este Corão anuncia a esses crentes anna lahum ajran kabira, que eles perante o seu Senhor terão uma magnífica recompensa. A despeito disto que o Corão al-Karim nos revela, que o Corão orienta os seres humanos para aquilo que é mais certo, ao mesmo tempo poupa o esforço dos seres humanos do seu sofrimento até alcançarem bons resultados, o Islã encurta o caminho para o alcance desses resultados benéficos. E o tema que nos propusemos a abordar hoje, estimados irmãos, tem a ver com um fenômeno que está a assolar a nossa sociedade. Ultimamente temos estado a viver um crescimento perigoso, ou talvez chamaríamos de uma proliferação de divórcios. E quando a união conjugal é dissolvida ou interrompida, existe aí no meio o elo fraco, que são as crianças, são os menores. Por causa da confusão que se gera entre os pais, acaba afetando sobremaneira essas crianças, esses menores que são dependentes dos pais. O Islã não poderia deixar até que o conflito seja dirimido entre os pais para assegurar os direitos dessa criança. Daí que o Islã estabeleceu e estatuiu uma norma ou um conjunto de regulamentos no que tange à proteção dos direitos dos menores. Este é um assunto vasto, não vamos poder esgotar aqui hoje, mas queremos apenas abordar algumas linhas gerais deste assunto. O que é que o Islã nos diz acerca da guarda dos filhos? Porque na vigência do casamento, este poder parental é exercido pelos pais. Mas, entretanto, nos casos de divórcio, em que a união conjugal já se rompeu, o vínculo afetivo que unia o marido e a mulher já se quebrou, há aí um vínculo inquebrantável. É o vínculo que une os pais e os seus filhos. Mas muitas vezes temos estado a receber preocupações de muitos irmãos, em que primeiro há uma disputa em relação aos filhos. E no meio disso, os filhos são muitas vezes instrumentalizados. Cada um procura atingir o outro, usando como pretexto os filhos. E o Islã previa estas coisas. Por isso, há mais de 1500 anos atrás, o Islã legislou.
O nosso maior problema é que nós muçulmanos muitas vezes desconhecemos muitas normas que o Islã estabeleceu. Então, o que é que o Islã nos diz relativamente a esta matéria? Estimados irmãos, o Islã estabeleceu normas claras para a proteção das crianças. É verdade que estas normas que o Islã estabeleceu, nas leis atuais que a humanidade produziu, vamos encontrar muita concordância, vamos encontrar muita semelhança. E é talvez isso que leva algumas pessoas a pensarem assim: bom, o Islã não traz nada de novo. Porque aquilo que o Islã diz, as nossas leis também dizem a mesma coisa. Na pior das hipóteses, há alguém que chega a pensar que o Islã copiou essas normas das civilizações antigas, na medida em que ia se expandindo e conquistando territórios, então aproveitou-se da herança, do legado que as antigas civilizações deixaram. Estamos a falar da civilização romana, da civilização grega, da civilização persa, da civilização egípcia. Só que as pessoas esquecem-se de um ponto fundamental. Na altura em que o Islã trouxe estas normas, o mundo nem sequer tinha dado um passo rumo ao progresso e desenvolvimento dessas normas. O que o mundo conhecia era barbaridade. Então, o Islã trouxe essas normas e o mundo não tinha conhecimento nenhum sobre essas normas. O Islã trouxe. O segundo aspecto é que nós recebemos estas normas, esta toda a legislação, a partir de um homem que jamais frequentou escola alguma. Um homem iletrado, que não sabia ler nem escrever. Tudo, não sabia ler nem escrever, tudo que ele nos transmitiu, o próprio Qur'an diz: وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى. Ele não fala por caprichos. إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُّ يُوحَى. Ele simplesmente fala mediante uma revelação que ele recebe. Portanto, as semelhanças que nós encontramos entre o Islã e as normas que os seres humanos produziram nos últimos tempos simplesmente somam o mérito para o Islã. Significa que, no decurso dessa evolução, até chegarmos às normas que hoje temos, normas que tanto nos orgulham, muitas vidas foram destinadas ao caos, sofrimentos. Talvez a humanidade, se desde aquela altura que o Islã trouxe estas normas, tivesse adotado, não precisaria de sofrer, a contar apenas com seu esforço até chegar aonde chegou hoje. E mesmo assim, não há paralelo entre aquilo que o Islã trouxe e aquilo que nós alcançamos, contando apenas com o nosso esforço. Portanto, não vale a pena. Nós achamos isso ridículo quando não reconhecemos o mérito de quem merece. Agora, o Islã traz novidades, nós nos apercebemos dessas novidades e simplesmente temos vergonha de atribuir o mérito a quem merece, que é o Islã. A sociedade onde o Islã começou a operar não conhecia nem tão pouco sobre direitos da criança. Pela primeira vez, o mundo ouviu do mensageiro de Allah, Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, essas normas. Portanto, o Islã salvaguardou
os direitos da criança, com uma particularidade de que os direitos da criança no Islã começam muito antes da sua concepção. Para nós, nas nossas leis modernas, os direitos da criança começam já com o seu nascimento. No Islã, começam muito antes do seu nascimento. Sabem qual é o direito da criança? E começa muito antes da sua concepção, está na escolha do seu pai e da sua mãe. Não é por acaso que o Nabi alaihi salatu wassalam recomendou, na busca do casamento, procurar uma mulher de dini, um homem de dini. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuh. Se vos aparecer alguém cujo dini e comportamento vocês apreciam, façam-no casar. Illa taf'alu. Se não procederem dessa forma, takum fitnatun fil ardu wa fasadun kabir. Então haverá muita corrupção na terra. Talvez parte da corrupção que estamos a viver hoje, esta situação degradante no mundo dos casamentos, parte exatamente disso. O direito da criança no Islã começa aqui, na escolha dos seus pais. Quer dizer, se uma mulher vai casar com um alcoólatra, está a cometer uma injustiça para o filho que ainda não nasceu. Porque é este exemplo que vai encontrar. Então, quando o casamento termina, qual é o destino dos filhos, do ponto de vista do Islã? Com quem fica? Daí que, dentro da jurisprudência islâmica, que é o fiqh, há um capítulo que trata desta matéria, chama-se Al-Hadana. Hadana significa a guarda dos menores. Então, quando há separação, e a razão disso é que, no hadith do Nabi sallallahu alaihi wasallam, este hadith é de Abdullah ibn Amr. Ele narra e diz o seguinte: Inna mra'atan qalat. Certa vez uma mulher veio ter com o Nabi alayhi salatu wassalam e disse: Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, Inna bni hadha, este meu filho, lá vinha com o filho menor, Inna bni hadha, كان بطني له وعاء. A minha barriga foi para ele um recipiente. وثدي له سقاء. E o meu peito foi fonte de alimento para ele. وحجري له حواء. E o meu colo foi um local confortável para ele. وإن أباه طلقني. Mas o pai dele divorciou-me. وَأَرَادَ أَنْ يَنْتَزِعَهُ مِنِّي. E ele quis tomar de mim o meu filho, quis arrancar-me o meu filho. Que trata-se da guarda de menores. É uma criança. E ela está a apresentar a sua queixa diante do Nabi alaihi salatu wassalam, que eu cuidei desta criança. Hoje, porque o pai dele divorciou-me, quer também retirar-me a guarda do meu filho. Qual foi a resposta que o Nabi alaihi salatu wassalam deu? Disse: Anti ahaqqu bihi ma lam tankihi. Tu tens mais direito de ficares com seu filho desde que não te cases. A partir daqui, os ânimos então começaram a estudar esta norma que o Nabi alaihi salatu wassalam estabeleceu. Logo, no Islã, quando há separação, e no meio há um filho menor que ainda não atingiu a puberdade, ainda não atingiu o discernimento, fica sob a guarda da mãe, não do pai. Isto é uma norma. Fica com a mãe. Anti ahaqqu bihi ma lam tankihi.
Tu tens mais direito sobre ele, desde que não te cases. Depois iremos explicar esta última parte do hadith quando falarmos das condições exigidas na pessoa detentora deste direito da guarda de menores. Portanto, logo os álimos debruçaram-se em relação a este hadith e estabeleceram essas normas. Que no Islã, até aos 7 anos, estamos a falar do direito islâmico, até aos 7 anos, a criança fica com a mãe. Há alguns álimos que vão até 8 anos, essas diferenças não são tão relevantes. A verdade é que há uma unanimidade que a criança até aos 7 anos fica com a mãe. E qual é a situação do pai? Ele é privado de manter contacto com o filho. E depois, e se ela não tiver condições para cuidar da criança, como é que vai fazer? O Qur'an al-Karim não se esqueceu disso, estimados irmãos. No Surat al-Baqarah, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَالْوَالِدَاتُ يُرْضِعْنَ أَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يُتِمَّ الرَّضَاعَةَ. As mães deverão amamentar seus filhos até um período de 2 anos para quem quiser completar a lactação. Elas devem amamentar os filhos, pelo menos no período de 2 anos. E durante este período em que a criança está com a mãe, o pai tem responsabilidades. O casamento já acabou, mas há responsabilidades que não cessaram. Quais são? وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Quanto ao pai, ele tem a obrigação de sustentar esta senhora que é a mãe do filho, para ela poder exercer esse poder parental que o Islã lhe confere. Ele deve, por obrigação, sustentar a ela, dar-lhe de comer, dar-lhe de vestir, por causa do filho. Ele não está a fazer por ela, está a fazer por causa do filho. وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Mas isto que o homem vai fazer para sustentar o filho tem que ser بِالْمَعْرُوفِ, dentro do razoável. É por esta razão que o Coran mais adiante diz: لَا تُكَلَّفُ نَفْسٌ إِلَّا وُسْعَهَا. Nenhuma alma será exigida acima daquilo que pode fazer. Isto é, a mãe não pode aproveitar-se da situação e dizer que, bom, agora que o Coran está a dizer que tens que me sustentar, e quando nós estávamos casados, você dava-me X, agora tem que triplicar. Não. Dentro daquilo que ele pode fazer, não pode ser exigido acima da sua capacidade. Quer dizer, na vigência do casamento, o filho tinha fraldas razoáveis. Agora, porque há separação, não, tem que comprar fraldas descartáveis todos os dias. Diz que quero lhe punir. Há de ver esse. Não. لا تكلف نفس إلا وسعها. É por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala colocou como precaução, diz: لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. Nem ela deve ser prejudicada por causa do seu filho, nem ele deve ser prejudicado por causa do seu filho. Mas aqui estamos a falar de uma criança que ainda não atingiu o discernimento. A criança precisa de cuidados. E depois, mais adiante, o Qur'an al-Karim, aliás, os álimos, quando olham para os hadices, foram estabelecer a hierarquia dos detentores deste poder. Ou como os angolanos chamam, autoridade parental. Então, o que é que eles fazem? E se a criança não tiver mãe,
ou se a mãe recusar-se a exercer a guarda do filho. É aqui onde nós vamos. Aqui vamos encontrar uma diferença entre a legislação islâmica e as leis que hoje o mundo conhece. Nas leis que hoje o mundo conhece, dizem que, bom, este poder parental, na ausência dos primeiros detentores desse poder, então este poder é exercido pela família, pelos ascendentes e pelos parentes colaterais, pelo menos até o quarto grau. Mas aqui não há distinção de quem, tanto os ascendentes, se são homens ou mulheres, jovens ou velhos, não há essa distinção. Mas o Islã não se esqueceu disso. No Islã, a guarda do filho, este poder é exercido em primeiro lugar pelas mulheres e não pelos homens. É o direito da mãe. Na ausência da mãe vai a avó materna, na ausência da avó vai a bisavô, depois entra já a linha colateral, tias, sempre primeiro as mulheres. Quando não há mulheres, estamos a falar de parentes mais próximos da criança, então é quando vai já para os homens. Por que que o Islã fez isto? Estimados irmãos, uma criança que precisa de cuidados, uma criança que precisa de educação, nesta fase em que ainda ele é dependente quase de tudo, quem é a pessoa mais digna de poder cuidar da criança? O que é que acontece quando um pai chega a casa todo cansado, depois de um dia estressante de trabalho, teve problemas, chega a casa e quer descansar. De repente o filho está a chorar. O filho está a chorar, está a incomodar o conforto do pai. O que é que o pai diz? Olha para a esposa e diz: olha, faz lá calar esse teu filho. Esta é a mentalidade do homem. Ele tenta lá fazer leite de... Olha, eu não sei fazer essas coisas. Por que você não faz o leite da criança? Eu não comprei leite, ainda tenho que fazer. Às vezes nem mudar fralda sabe. Então, nesta fase, se deixarem a criança com este pugilista, a criança vai morrer. Por isso mesmo Allah disse: não, ele fica com a mãe. A mãe tem a capacidade de até conhecer os mais pequenos detalhes de um filho que não fala. Ela até sabe diferenciar o choro. Quando o bebê chora, o pai só está a ouvir barulho, mas a mãe diz que não, está com sono. Como é que ela consegue diferenciar choro de sono, choro de fome, choro de dor? Allah fez-lhe assim. Portanto, a ternura dela, a delicadeza dela, os cuidados que ela tem para com o filho, então é melhor que o filho fique com ela. Agora, esta mulher e a criança nesta fase, quando casa com outro homem, o que é que acontece? Ela quer estabilizar o seu casamento. O homem é novo, não tem nada a ver com o filho dela. Ele só quer os direitos dele. Então aí o direito da criança fica já tremido. Fica tremido. E ela é capaz de não saber equilibrar entre os direitos do marido e os direitos do menor, que é o seu filho. O que é que vai acontecer? Então, o elo fraco é a criança. Por esta razão, o Nabi alaihi salatu wassalam dizia: Anti ahaqqu bihi ma lam tankihi. Tu tens mais direito sobre o teu filho desde que não cases. Agora já percebemos porquê. Uma das condições, ela fica com o filho desde que não case. Logo que ela case, perde este direito e a criança passa para a avó materna. Aqui há duas exceções.
A primeira exceção, se houver uma concordância entre o pai da criança e o padrasto da criança, o novo marido da mulher. Se houver uma concordância entre eles, então aí, olhando para o superior interesse da criança, é bom que fique com a mãe, os dois concordam, aí pode ficar com a mãe, mesmo que ela case. A segunda exceção é que se o novo marido da mulher for um parente da criança com direito a solicitar a guarda da criança, aí pode ficar. Este é um aspecto. Esta criança, estimados irmãos, depois dos 7 anos, o que é que vai acontecer? Já termina a fase chamada Hadana. Hadana, que é a guarda de menores, a guarda dos filhos. E Hadana implica, entre várias coisas, a proteção da criança, a educação da criança, quer dizer, a prestação de todos os cuidados necessários para o desenvolvimento harmonioso e integral da criança. Isso é que se chama Hadana. Depois dos 7 anos, já termina o Hadana, passamos para uma outra fase que se chama de Kafala, que é a tutela de menores. Estamos a falar tudo isto do ponto de vista do Islã. Quando chega essa fase, aí já é importante levarmos o consentimento da própria criança. E para isso, vamos buscar um hadith de Abu Huraira, radiyallahu anhu, no qual ele diz: جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Certa vez uma mulher veio ter com o Nabi عليه الصلاة والسلام, ela, o filho e o marido, e disse: Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, إن زوجي يريد أن يذهب بابني. O meu marido, ele quer levar o meu filho de mim. Ele vai embora e quer levar o meu filho. وقد سقاني من بئر ابي عنبة. Entretanto, este meu filho já deu-me de beber do poço de Abu Inaba. Era o nome de um poço. وقد نفعني. E ele beneficiou-me. O que a senhora estava a dizer? Estava a dizer: Ya Rasulallah, este meu filho agora tem uma idade em que eu já posso contar com ele. Mas meu marido quer tomar o meu filho. Ele já está numa idade em que pode comer sozinho, pode lavar-se sozinho, então não tem dificuldades. Tanto que até já lhe mandei para ir buscar água, e ele foi buscar água de um poço e deu-me de beber. Significa que a criança já não tinha 7 anos. Era de 7 para cima. Mas o meu marido quer levar esta criança, quer tirar esta criança de mim, da minha guarda. O que é que eu faço? O Nabi sallallahu alaihi wa sallam simplesmente dirigiu-se à própria criança e disse: Hadha abuk, este é teu pai. Wa hadhihi ummuk, e esta é tua mãe. Fakhudh biyadi ayyihima shi't, escolha com quem queres ficar. E a criança logo tomou a mão da mãe. Então o Nabi disse: então fica com a mãe. O que é que estamos aqui a dizer? Depois dos 7 anos, a situação altera. A criança escolhe com quem quer ficar e o Islã reconhece-lhe esse direito. Mas há uma coisa aqui que prevalece. Se ele escolher a mãe e se ela não tiver condições, o pai tem que criar essas condições para sustentar o filho. Isto é um dever dele. Aliás, ressalvamos aqui, dizemos, se a mãe não tiver condições, mesmo que tenha condições, o pai tem responsabilidades. A partir daí, os árabes então vão nos falar das condições exigidas na pessoa detentora desse direito. Quer
antes dos 7 anos, quer depois dos 7 anos. Quais são as condições que a pessoa deve ter? Primeiro, a lucidez. Não pode ser uma pessoa que sofre de problemas mentais, mesmo que sejam intermitentes. Porque uma pessoa que tem problemas mentais, esta pessoa, ela mesma precisa e carece de cuidados. Como é que vai cuidar de outra pessoa? Então o Islã diz que não, não pode. Isto é uma das condições. A outra condição, estimados irmãos, é a capacidade psíquica, mental, de saúde, religiosa, social, comportamental da pessoa detentora desse poder. O que significa que, se esta pessoa for a mãe, mas uma mãe de conduta nociva para o crescimento do filho, é alcoólatra, não é? Tem hábitos feios que podem influenciar na criança. O Islã protege a criança, retira logo da guarda da mãe ou da guarda do pai. Tem que ser uma pessoa honesta. A outra condição é exatamente a honestidade. Tem que ser uma pessoa que conhece o real interesse da criança. Sabe o que é que acontece muitas vezes na nossa sociedade, estimados irmãos? É que as pessoas vão requerer a guarda de filhos para outros objetivos. Quais são? Diz que então vou aproveitar, levo a criança para esvaziar o bolso dele. Até aquilo que não fazia na vigência do casamento, vai ser obrigado a fazer. Caso contrário, tem aí o tribunal. Então a senhora chega lá no tribunal de menores, pergunta: agora, o que é que a senhora acha, o que é que a senhora quer para o seu filho? Diz que não, eu primeiro quero alimentação. Ah, nessa alimentação o que é que entra? Não tem que comprar, tem que comprar milho, mas não é esse que vende em Moçambique, tem que ser aquele sul-africano. Quando estavam juntos, a criança nunca tomou milho sul-africano. Ela agora já quer milho que vem da Alemanha. Não. Isso não é interesse da criança, é interesse dela. E quer uma mesada para a criança. Ah, quanto? 30 mil meticais. Então, quando estavam juntos, quanto é que ele dava? Dava 10. Agora esse 30, para quê? Porque a criança tem que ir à escola de música. A criança precisa disso. Quer dizer, tudo é criança. Na verdade, a verdadeira criança é ela. Uma pessoa assim, que se aproveita das crianças para outros comportamentos negativos, o Islã logo retira-lhe esse direito. Não pode ser uma pessoa que padece de doenças contagiosas e perigosas até para a saúde da criança. Não pode. Há uma outra condição, mas esta condição houve uma divergência entre os ânimos. É a questão do Islã. Um pai muçulmano, uma mãe não muçulmana. Há separação. Para onde é que vai o filho? Alguns ânimos defendem que a criança tem que seguir o lado do Islã. Exatamente para proteger a criança do fogo do inferno no dia do juízo final. Isto as nossas leis não falam. Não falam disto. Mas há outros ânimos que disseram que não. Nos primeiros anos, até aos 7 anos, essa condição não é relevante. Por quê? Porque o amor da mãe, a ternura que a mãe confere ao filho, mesmo sem religião, ela sempre vai cuidar do filho. Portanto, há aqui uma divergência. Mas no cômputo geral, o comportamento é importante na pessoa detentora desse poder. Então, estimados irmãos, este tema, na verdade, abordamos aqui só para abrirmos o apetite. E para também dizer que hoje temos muita coisa por resolver.
são vários casos que aparecem e procuram os álimos, e no meio desses casos há crianças envolvidas. E as pessoas estão a agir como se não fossem muçulmanas. Ou as crianças são usadas, ou simplesmente são relegadas ao caos. O pai vai embora, nunca dá assistência, não faz absolutamente nada. Ele só vai se tornar pai quando a miúda já tem idade para casar. Onde é que estão as responsabilidades? Diz que não, como ela quer levar o filho, então não vou lhe dar nada. Como uma forma de sufocar a ela para devolver o filho. Não pode isso acontecer. Isto é, as divergências por causa da dissolução do casamento não devem de maneira alguma afetar as crianças. É um pecado. Não podemos colocar as crianças no meio. Pior ainda o que acontece na nossa sociedade. Quando há separação, se o filho fica com a mãe, então a mãe usa o próprio filho para atingir o pai. Todos os dias a falar mal dele, esse teu pai, esse é um satanás, esse não presta para nada, esse fez-me, mas nunca contou o que ela fez a ele. Isso é injustiça. Estragar o futuro das crianças. Não pode acontecer. É por essa razão que, vejam que enquanto o Islã traz esta norma de que até aos 7 anos fica com a mãe como uma norma, no nosso ordenamento jurídico, ainda esta manhã, o nosso irmão doutor Abdul Karim elucidava-me da realidade disto que acontece. Não há na lei uma norma que diz que até aos 7 anos a criança fica com a mãe. O que existe é uma prática jurisprudencial apenas. Mas o Islã traz como uma norma. Quer dizer, uma prática jurisprudencial, o juiz, se quiser, pode aplicar, se não quiser, não aplica. E na prática, o que acontece, a parte mais forte vai pagar para ficar com a guarda dos filhos, prejudicando a outra parte. E muçulmanos praticam isto. Eu fico com o filho, então o filho não pode conhecer a família da mãe, ou fica com a mãe e não pode conhecer a família do pai. Usamos assim as crianças. Isto é um grave pecado, estimados irmãos. Podemos vir 5 vezes bater com a testa no chão, solate, todos os dias, quando estamos a violar os direitos da criança desta forma grosseira, às vezes até esses pecados podem anular os nossos solates. Temos que conhecer estas normas, estimados irmãos. O Islã não deixou nada. Legislou. Ainda há outras matérias. Nisto, vamos abrindo assim um apetite. Faltam-nos já outras questões. Temos aí a questão da adoção do apelido do marido durante o casamento. É uma das questões que queremos abordar também. Temos a questão da adoção de crianças. Há muçulmanos que vêm nos perguntar, Sheikh, eu estou a ver agora as crianças estão a sofrer lá na Síria, posso ir lá adotar uma criança? Nós dizemos, não, adotar é haram. Mas como? Como é que o Islã proíbe isso? Então, significa que precisamos ainda aprofundar esta matéria. Mas, insha'Allah ta'ala, tudo isso há de vir. Até onde Allah subhanahu wa ta'ala permitir. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'an al-arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin al-hunafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali 'alayhim sahaib ridwanillahi wa 'ala sa'iri sahabat ajma'in. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil-qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal-munkar wal-baghi. Ya'idhukum لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.